Tudo bem? Hoje eu tô com esse coco seco aqui. Eu vou estar fazendo um ninho para canário chocar. Vou estar tentando furar ele. Tô achando que não é fácil por causa da fibra. Mas eu vou estar tentando aí, tá? Lembrando, se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se. Deixe o sininho ativado para receber notificação de novos vídeos. Vou tentar furar ele agora. Consegui furar e o coco já tá secou, já não tem coco aqui dentro mais. Agora eu vou estar fazendo um furo aqui para estar pendurando ele. Limpei ele com o toqueiro com a chave fenda aqui para tirar os resíduos do coco que tá aqui dentro, deixar ele limpo. Olha aí como ficou. Daqui eu enfiei a chave de fenda aqui, ó, esse um buraco aqui, enfiei o arame para tá de pendurando. Peguei esse pedaço de ferro aqui, ó, de vergalhão de 3516, enfiei ele aqui, só bater ele que ele entra acima da casca dura, tá? E aqui dentro tem uma casca dura. Amarrar a cordinha agora, tá de pendurando ele. É assim. E caralho, chocar. Eu vou estar mostrando pra vocês, tá? Olha aí como ficou. Eu de pendurei ela. Aí se você gostou, não esqueça de deixar o gostei. Confere aí a playlist aí. Vou estar mostrando para você um outro aí de bambu que eu fiz e já tá chocando nele. O bambu aqui de cima lá já tem chocando ali, ó. Tem o vídeo também como fazer esse de bambu também, tá? É bambu amarelo que eu usei. Tem outro também que eu vou mostrar para você, tá? Aquele ali foi de um tubo de pedra, de tubo de ferro. Eu fiz, coloquei lá. Aquilo ali também tem outro chocando ali. Aquele eu coloquei em poucos dias. Aquele deu uma cabaça lá. Eu coloquei. É, confere a playlist aí que tem bastante vídeo aí. Talvez você goste de fazer fogão, gosta de comer fogão a lenha. Se quer fazer um fogão a lenha, tem também. Tem outras dicas aí. Confere a playlist que tem bastante vídeo aí. Até o próximo.